caralho, seu Serrão. Tá filmando, tá filmando. Fala aí, fala aí, fala aí. Tá aqui, ó. Se liga no Moscacho. Grande Igor. Grande Igor. Muito bem. Fala aí, fala aí, fala aí. Isso, vamos aí, vamos aí. Tá filmando todo mundo. Filmando aí, filmando. E aí, e aí, e aí. E aí, fala, Delcinho. Isso, todo mundo. Isso, e aí? E aí, tá animado? Pô, animado, homem. Tá São Serrano, é nós mesmo. Sucesso. Isso aí, tá de São Serrano. É as mulheres, as mulheres. Tá filmando? Tá filmando. Fala aí, pode falar. Fala o quê? Só mensagem, só mensagem. É nóis. Isso. E aí, falou aí, fala aí, fala aí. E aí, carnaval? Como é que tá? Tudo bem? Amigo do meu filho, Joia. Ah, é? Como é que vai? Tudo bem? Claro, gosto. Ele vai ser vendado lá na serra, vereador. Vereador, é? Conversa com ele aí. Se ele apoiar, nós vamos apoiar também. Vamos. Até o vereador. Tudo bem? Filmando aqui, hein? Tudo bem. Aqui, na concentração. E aí? Fala aí. Beleza. Isso. E aí? Ah, tá fumando cigarrinho? Tá tudo certo. E aí? Tá animada? Tá animada? Primeira vez? Primeira vez, né? Ah, é gostoso, hein? Na hora que... Né? Daí. E aí, Leandro? Fala, Leandro! Vamos arrebentar na avenida! Isso! Vou mostrar pra Dona Zenaide! Vou mostrar! Dona Zenaide, e aí? E aí, como é que tá? Tá tudo bem? Tá animado? Tá animada? E aí, filho? Tá animado? Ei! Aí! Fala aí! Animado aí? Tamo junto! É, galera! Vamos no pré, vai! Não, isso aí é filma, tá filmando, só filma. Pode filmar. Que coisa linda, maravilhosa, é isso aí, filmando todo mundo aqui. Essa coordenada. E aí, Fabiano? Se a gente não ganhar hoje, a gente perde. Novidade. Tá bom. Falou, aí, ó. Aí. Quantas bramas? Tá bom. E aí, Márcio aqui? Márcio animado aí, né? Muito tranquilo, a tradição vai ser campeã. Vamos passar pro primeiro grupo. Isso. Nós já estamos no primeiro grupo, já está no primeiro grupo. Não, está no primeiro. Depois mesmo, fala aí. Fala aí. É o seguinte, porra. Não fala palavrão na internet, não pode não. Não, mas é pra internet, fala aí, legal. Então, mascou tudo. Não, pai, começa. O depoimento, assim, verdadeiro, sincero. É. Tipo assim, isso aqui é a expressão do povo, meu irmão. É do povo. Aqui é um caso do povo. É. Esse aqui é do povo. Eu tô junto. Meu amigo Cleiton Borges aí, fazer uma cobertura total do carnaval. Na Praia de São Serrano. Isso aí, meu amigo. Tá bom, tamo aí. Isso aí. Filmando todo mundo aqui. E aí, tudo bem? E aí, minha jovem, tudo bem? Tá animada? Isso, animada aí. Tá bom. Isso aí. É só você, né? Tá animada. Tudo bem? Tudo bem. Tá tudo bom. Tá animada? Fala. Isso.
Fabiano. Doutor Fabiano já deu uma entrevista aqui especial. Só falta você. Como é que tá a vida de casada, tá bom? Tá bom. Maravilha, né? Eu descobri que a louça não tirava. Tá bom. É isso aí. Feito o registro do canal Cléber Borges do YouTube, na internet. Tradição Serrana aqui. Esperando aqui no Sambão do Povo aqui. O início do desfile aqui. Hoje é na sexta-feira aqui de carnaval aqui em Vitória, Estado do Espírito Santo. É isso aí, pessoal. Tradição Serrana. Carnaval de Vitória.